Boa tarde, bem-vindos ao meu canal. Vamos recomeçar a leitura da Lei de Licitações e Contratos, Lei 866 de 21 de junho de 1993. Essa é a lei velha, faremos um comparativo com a lei nova após essa leitura. Meu nome é Felipe e gostaria de convidá-los a subscrever nesse canal. Se gostar do vídeo, deixe o like. Suporte esse canal com doações. Comece as notificações, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Muito obrigado, vamos recomeçar. A administração não poderá celebrar o contrato com preterição na ordem de classificação das propostas ou com terceiros estranhos ao procedimento licitatório, sob pena de nulidade. Habilitação preliminar, inscrição em registro cadastral. A sua alteração ou cancelamento, as propostas serão processadas e julgadas por comissão permanente ou especial de no mínimo 3 membros, sendo pelo menos 2 deles servidores qualificados pertencentes ao quadro permanente dos órgãos da administração responsáveis pela licitação. No caso de convite, a comissão da licitação, excepcionalmente nas pequenas unidades administrativas, em face de exiguidade de pessoal disponível, poderá ser substituída por servidor formalmente designado pela autoridade competente. A comissão para julgamento dos pedidos de inscrição em registro cadastral, sua alteração ou cancelamento, será integrada por profissionais legalmente habilitados, no caso de obras, serviços ou aquisição de equipamentos. Os membros das comissões de licitação responderão solidariamente por todos os atos praticados pela comissão, salvo se posição individual ou divergente estiver devidamente fundamentada e registrada em ata lavrada na região em que tiver sido tomada a decisão. A investidura dos membros da comissão permanente não excederá 1 ano, vedada a condução da totalidade de seus membros para a mesma comissão no período subsequente. No caso de concurso, o julgamento será feito por uma comissão especial, integrada por pessoas de reputação ilibada e reconhecido conhecimento de matéria de exame, servidores públicos ou não. O concurso a que se refere o parágrafo 4º do artigo 22 dessa lei deve ser precedido e regularmente próprio, a ser obtido pelos interessados no local indicado no edital. O regulamento deverá indicar a qualificação exigida dos participantes, as diretrizes e formas de apresentação do trabalho, as condições de realização do concurso e os prêmios a serem concedidos. Em se tratando de projeto, o vencedor deverá autorizar a administração a executá-lo quando julgar conveniente. O leilão pode ser cometido o leiloeiro oficial ou a servidor designado pela administração, precedendo-se na forma da legislação pertinente. Tudo bem a ser leiloado será previamente avaliado pela administração para fixação do preço mínimo de arrematação. Os bens arrematados serão pagos à vista ou no percentual estabelecido no edital, não inferior a 5%, e após assinatura da respectiva ata lavrada no local, imediatamente entregues ao arrematante, o qual se obrigará ao pagamento do restante do prazo estipulado no edital de convocação, sob pena de perder em favor da administração o valor já recolhido. Nos leilões internacionais, o pagamento da parcela à vista poderá ser feito em até 24 horas. O edital de leilão deve ser amplamente divulgado, principalmente no município em que se realizará. Dos contratos, disposições preliminares. Os contratos administrativos de que trata esta lei regulam-se pelas suas cláusulas e pelos preceitos de direito público, aplicando-se-lhes supletivamente os princípios da teoria geral dos contratos e as disposições de direito privado. Os contratos devem estabelecer com clareza a precisão as condições para sua execução, expressas em cláusulas que definam os direitos, obrigações e responsabilidades. Das partes, em conformidade aos termos da licitação e da proposta a que se vinculam. Os contratos decorrentes de dispensa de inelegibilidade de licitação devem atender aos termos do ato que autorizou e da respectiva proposta. São cláusulas necessárias em todo o contrato as que estabeleçam o objeto e seus elementos característicos, o regime de execução, a forma de fornecimento, o preço e as condições de pagamento, os critérios, data, base e periodicidade do ajustamento de preços, os critérios de atualização monetária entre a data do adimplemento, das obrigações e a do efetivo pagamento, os prazos de início de etapa de execução, da conclusão,
de entrega de observação e de recebimento definitivo, conforme o caso. O crédito pelo qual ocorrerá a despesa com a indicação da classificação funcional, programática e da categoria econômica. As garantias oferecidas para assegurar sua plena execução quando exigidas. Os direitos, as responsabilidades das partes, penalidades cabíveis e os valores das multas. Os casos de rescisão. O reconhecimento dos direitos da administração em caso de rescisão administrativa, previsto no artigo 77 desta lei. As condições de importação, a data e a taxa de câmbio para conversão, quando for o caso. A vinculação ao edital de licitação ao termo que a dispensou ou a exigiu ao convite à proposta do licitante vencedor. A legislação poderá aplicável à execução do contrato, especialmente os casos omissos. A obrigação do contrato de manter durante toda a execução do contrato, em compatibilidade com as obrigações por ele assumidas, todas as condições de habilitação e qualificação exigidas na licitação. Nos contratos celebrados pela administração pública com pessoas físicas ou jurídicas, inclusive aquelas domiciliadas no estrangeiro, deverá constar necessariamente cláusula que declare competente o fórum da sede da administração para dirimir qualquer questão contratual, salvo disposto no parágrafo 6º do artigo 32 desta lei. No ato da liquidação da despesa, os serviços de contabilidade comunicarão aos órgãos incumbidos da arrecadação e fiscalização de tributos da União, Estado ou Município as características e os valores pagos, segundo disposto no artigo 63 da Lei 4.320, de 17 de março de 1964. A critério da autoridade competente em cada caso, e desde que prevista no instrumento convocatório, poderá ser exigida a prestação de garantia nas contratações de obras, serviços e compras. Caberá ao contratado optar por uma das seguintes modalidades de garantia: caução em dinheiro ou títulos da dívida pública, seguro-garantia, fiança bancária. A garantia que se refere ao caput deste artigo não excederá 5% do valor do contrato e terá seu valor atualizado nas mesmas condições daquele, e salvado o previsto no parágrafo 3º deste artigo. Para obras, serviços e fornecimento de grande vulto, envolvendo alta complexidade técnica e riscos financeiros, consideráveis, demonstrados através de parecer técnico aprovado pela autoridade competente, o limite de garantia previsto no parágrafo anterior poderá ser elevado por até 10% do valor do contrato. Vamos continuar amanhã. Se gostou, deixa o like. Subscreva no canal. Muito obrigado.